Aqui, ó, já tá abrindo, né? Só de mexer aqui já abre. Ele tá bem ruim mesmo. O botão aqui quebrou também. Ó, a luz acende. E ele não dá imagem, não liga. Hoje eu vou fazer ele um pouquinho diferente, tá? É só o U19 que nós vamos trabalhar. Então nós vamos fazer o seguinte. Ao invés de eu fazer o jumper nos capacitores, eu vou fazer já nos terminais. Pressionei o botão e o notebook ligou. Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Rodrigo Lacerda e eu sou da Disque Recuperar. Hoje estou aqui com esse notebook da CCE, tá? Notebook, qual que é o problema? O notebook sofreu uma queda, olha aí, aqui ó, já tá abrindo, né, só de mexer aqui já abre, ele tá bem ruim mesmo, o botão aqui quebrou também, né, e beleza, mas o problema não é só esse, tá, ele quebrou, já tem problema de carcaça, e aí ainda tem o segundo problema, vamos tentar encaixar aqui. Só com uma mão, deixa eu colocar aqui, as duas mãos é mais fácil, pronto, vou ligar ele na minha fonte de bancada, esse teste eu já fiz esse teste antes, tá pessoal, então a minha fonte de bancada já vai ser ligada aí nos 19 volts, ele não está em curto aqui para poder ligá-lo, tá, posso ligar minha fonte normalmente, ele está dando um consumo quando liga. Agora nem o consumo veio, agora deu, ó. 0,25, ok? Tava até mais alto, agora há pouco. Aí, ó, subiu, ó. 0,71 é da bateria, carregando a bateria, ó. A luz vermelha acende, tá? Mas se você pressionar o botão para ligar, olha só. Ele roda, faz um barulho. E não liga, tá? Deixa eu tentar ver aqui de novo, parece que não deu certo. Ah, agora sim. Ó, a luz acende. E ele não dá imagem, não liga. Na fonte, ele faz isso aqui, ó. Vou fazer de novo. Vou mostrar pra vocês na fonte como é que fica, ó. 0,71 é o consumo. Luz vermelha. Vou ligar. A luz acendeu. Na fonte, ele subiu para 1, voltou para 0 ponto alguma coisa ali. E depois ele sempre fica nesse loop aí. Ok? Primeira coisa que a gente vai ter que fazer, vamos ter que desmontar, né? Ele, vamos ficar somente com a placa na mão aqui, para a gente saber o que está acontecendo. Tá aí a placa do notebook, desmontagem foi feita. Esses parafusos que o pessoal usou, esse notebook, depois da queda, ele foi levado para uma assistência, tá? Lá, de acordo com a proprietária desse notebook, eles conseguiram perder todos os parafusos do notebook. Se vocês verem a situação que está essa carcaça, está complicado. Depois eu mostro ali. Mas olha para vocês verem, olha o tipo de parafuso que eles colocaram. Isso aqui não fui eu que fiz isso, tá? Vamos ver se vai dar foco aí. Olha só a situação do parafuso, tá? Tem parafuso aqui que sequer a gente consegue tirar ele, tá? Tá aqui. Aí você fala, pô Rodrigo, então geralmente eu coloco os parafusos aqui, ó. Quantos parafusos tem aqui, pessoal? Nenhum parafuso. Por quê? Porque não tem parafuso, tá? Sumiu. Todos os parafusos dele aqui, ó, desapareceu, ó. Vamos mostrar aqui, ó. Olha aí. Todos os parafusos sumiram, tá? Então o que que acontece, ó? O que que acontece? Aqui eu vou ter que colocar novos parafusos também. Mas tudo bem, tem alguns encaixes também que foram quebrados. Tá uma bagunça. Mas vamos passar aqui primeiro para a placa mãe, né? Pessoal, só de começar a análise aqui, eu já bati o olho e já vi o que que era.
O problema aqui é o famoso U19. O 19 dá muito defeito porque ele é feito com soldinha de esferinhas, de BGA. Então, por isso que dá esse problema. Ele cai e aí trinca as esferas, ok? Então, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer a remoção do U19. Eu vou até mostrar para vocês aqui no esquema elétrico. Olha só, esse aqui é o U19, ó. Esse é o U19, certo? O que nós vamos fazer? Aqui, ó, é a entrada. Deixa eu colocar aqui mais assim. Aqui é a entrada dos 5 volts. E aqui, ó, é a entrada. Cadê? Aqui é a entrada dos 3 volts. Certo? Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer uma ligação. E aqui é a saída. Vamos lá. Aqui é a saída dos 5 volts. E aqui é a saída dos 3 volts. Nós vamos fazer aquela ligação, tá, pessoal? Aquela ligação de sempre. Aquela ligação que a gente vai fazer desse dos 5 volts aqui desse para esse e dos 3 volts desse para esse. É isso, tá? Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer aqui a retirada dele primeiro, tá? E aí eu volto e mostro para vocês aqui como é que eu vou fazer essa ligação. Olha aí, pessoal, vou começar a fazer a retirada aqui. E antes que eu me esqueça de comentar, é o seguinte, como é que eu cheguei a essa conclusão, né? Comecei a fazer a retirada aqui e lembrei que eu não falei. A conclusão é o seguinte, eu ligo a placa e eu meço ali na entrada, eu tenho a voltagem dos 3.3 e dos 5 volts, porém com a placa ligada eu não tenho a saída, tá? Dos 5 e nem dos 3 volts. Então esse que é o defeito, tá? Aí você consegue saber que o problema realmente é ele, tá? Não é por chute não, tá, pessoal? Isso aqui realmente foi feito a análise antes de você fazer esse tipo de procedimento, você tem que analisar antes, ok? Então não tá passando, as tensões não passam. Pronto, pessoal, fiz a retirada, tá, do componente. É esse cabuquinho aqui, ó. Beleza. Como é que a gente vai fazer? Eu tenho um vídeo aí no canal mostrando como é que se faz esse jumper do U19 e inclusive com o U18, e ainda tem um arranjo técnico para o cooler, que quando você retira o U18 ele costuma ter um problema no cooler, tá? Hoje eu vou fazer ele um pouquinho diferente, tá? É só o U19 que nós vamos trabalhar. Então nós vamos fazer o seguinte: ao invés de eu fazer o jumper nos capacitores, eu vou fazer já nos terminais. Tá? Por que eu digo nos terminais? Se você notar, eu preciso de unir esses dois e esses dois. Tá? Esses quatro aqui não tem necessidade. Então, o que eu vou fazer? Eu vou unir esses dois terminais aqui e esses dois terminais aqui. Ok? E vai funcionar da mesma forma. É só uma forma aí alternativa, uma forma diferente. Quem quiser fazer, pode fazer. Beleza? Vou fazer aqui e já volto. Bom, pessoal, tá aí. Aqui, ó, fiz a ligação desses dois pads. Esse aqui é o fio, ele ficou um pouco mais maior aqui. E fiz a ligação desses dois pads também. Esse aqui é o fio que ficou um pouco maior. Eu tô precisando aqui de ter uma ferramenta que eu consiga cortar mais rente, sabe? Que eu uso um alicate de unha e eu não consigo chegar tão rente. Então, o que eu fiz? Eu dobrei ela pro lado do capacitor, né? E fica melhor. Mas, de toda forma, também não tem risco nenhum, nem nada. Tá tranquilo. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos fazer o teste. Ó, eu tô com a minha fonte aqui de bancada. Toda vez que for fazer o teste, pessoal, zera a fonte. Por mais que você tenha certeza absoluta que tá tudo certo, é melhor zerar essa fonte, ó. Vamos subindo lentamente. Essa placa aqui, ela tem um negocinho que acontece nela ali por volta aqui, ó. Sempre isso vai acontecer, tá? Nessa placa, quando você sobe, vai dar um consumo aí, um consumo um pouco alto. E de repente volta de novo ao normal, ó. Isso é típico dessa placa, tá? Já achei que era problema, já pesquisei sobre isso, já olhei esquema, já fiz de tudo. E eu percebi que o problema é que não tem problema. Essa placa, ela é assim mesmo. Ok? Todas as placas que eu peguei de notebooks, funcionando ou não, sempre faz isso. Olha só, 19 volts, ok? Vou pressionar o botão
O botão fica por baixo. Deixa eu apagar a luz aqui. Ó, acendeu a luz. Aqui eu tô sem o cooler nem nada. Vamos ver se a luz vai apagar. Aqui eu estou com um consumo aí de 0,60. Eu arrisco dizer que tá dando vídeo, tá? Eu vou desligar aqui. Deixa eu só... Aqui ficou um pouco bagunçado. Mas dá pra arrumar aqui. Kevin, me ajuda aqui, por favor. Encaixa esse negocinho aqui pra mim, por favor. Na placa. Aqui, ó. Vou levantar a placa e você encaixa. Isso. Só empurrar. Mais forte. Pronto. Meu filho me ajudou aqui. Vamos lá de novo, ó. Vou ligar aqui. Agora eu já liguei normal, tá? Que eu já vi que não tem curto nem nada. Não deu problema de nada. Vamos tirar esse microscópio da frente aqui. E vamos ligar novamente a placa. Olha aí. Placa ligou. E agora vamos aguardar para ver se vai dar vídeo. Deu vídeo. Funcionou. Beleza? O que, que eu vou fazer? Eu não vou encerrar o vídeo por aqui não. Porque vocês lembram que a carcaça estava muito quebrada e tudo mais. Eu vou dar uma olhada nessa carcaça. Vou dar uma ajeitada. E assim que o notebook estiver completamente montado. Aí a gente finaliza o vídeo. Olha aí pessoal. Finalmente consegui terminar de fazer a remontagem do notebook. Essa carcaça estava bastante danificada. Foi bem complicado fazer essa remontagem, tá? Não sei se vocês lembram, né, que eu havia falado, não havia nenhum parafuso, tá, nessa carcaça. O que, que eu tive que fazer? Eu tive que recolocar os parafusos, tá? Olha aí. Tive que recolocar os parafusos na carcaça, ok? Cada um deles. Aqui nas pontas, como já tinha quebrado, eu tive que colocar essa arruela aí, e aí sim colocar o parafuso nas duas pontas, tá? Mas o mais importante é que agora, com isso, a cliente não precisou trocar a carcaça, porque senão o reparo poderia ficar até mesmo inviável, né, para essa máquina, mas resolveu o problema dela. Vou mostrar para vocês, não sei se vocês estão lembrados aí, que quando abria a tampa do notebook, aqui ó, levantava bastante, aqui abria também nessa parte aqui, estava bem complicado aí. E agora eu vou abrir a tampa para vocês verem, olha aí, ok? Então agora já não tem mais nenhum problema, ficou muito bom mesmo. Uma outra coisa também era aqui, ó, não cheguei a mencionar, mas vocês viram aí que o botão power de ligar aqui já não tinha mais. Verifiquei, infelizmente eu também não tinha nenhuma na carcaça aqui, nenhuma carcaça, né? E aí o que, que aconteceu? Nas minhas sucatas não tinha, eu tive que fazer essa adaptação aqui, ó, desse botão. Primeiro eu conversei com a cliente, ela falou que poderia fazer sim, tá? Para poder evitar dela ficar colocando alguma coisa pontuda, pontiaguda, talvez alguma coisa de metal lá na placa e ainda chegar a danificar ou fechar algum curto, tá? Então eu fiz essa adaptação para ela, achei que ficou boa e já resolveu o problema. Então aqui, ó, vamos agora ligar, né? Ligar minha fonte aqui, ó. Beleza? Vamos ligar a fonte aqui também. Tá lá, 19 volts. E agora vamos pressionar o botão. Pressionei o botão e o notebook ligou. Ok? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like. Se não gostou, pode deixar seu dislike também. Mas não se esqueça aí de se inscrever no canal, marcar o sininho. Toda vez que sair um novo vídeo, você vai ser notificado. Grande abraço e até o próximo vídeo.